Mano, eu tô retardado mental, mano. Convido você, mano. Vídeo novo se iniciando, eu tô gordo na área. A maioria da galera que me acompanha, uma grande parte do que me acompanha, não treina. Eu nem gosto de treinar. Acompanha meu canal, porque nós é louco, nós é biruta. Tô felicidade. Tô fazendo treino em jejum. Convido vocês, mano. Tá depressivo? Tá obeso? Tá com dívidas? Tá com problema? Pega a primeira academia que tá aí perto da sua casa. Faça uma matrícula, mano. Ah, não tem dinheiro, mano. Pega dinheiro emprestado pra treinar. Paga aí 3 meses. Mano, e coloca a regata mais safada, mais vagabunda, mais pilantra, mais cachorrada que você tem, velho. Tipo essa. Não tem regata, mano? Pega a regata da sua irmã, velho. Da sua tia, da sua avó. Só vista, mano. Igual eu, mano. Eu coloco qualquer roupa, ó. Colorido, eu quero que se foda, mano. Quero ser feliz. Quero entrar na academia e quebrar os pesos, mano. E convido você, mano. Você que tá triste, você que tá, sei lá, depressivo, perdeu a mina, perdeu o emprego, bateu o carro, tá no hospital. Mano, vem pra academia, fellas. E de novo se iniciando. Toguro biruta, Toguro feliz, mano. Vem com a gente, viado. Fideliza no like, fellas. De novo. Inexplicável, insisto nessa busca. E por onde eu passo, todo mundo se assusta. Na vida cansativa, trabalho, estudo e treino, secando até a lágrima, trincando por inteiro. Um dia eu sou alguém, que seja alguém maior. Comprimido dos deuses, meu shape estilo Thor. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho é olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada, cheguei com minha regata. Depois do treino, vou fazer minha primeira refeição e vou tentar ao máximo limpar. Porra, vim carnaval, Balneário Camboriú, só errando. Confesso pra vocês aí. Vamos voltar pro foco, não tem muito segredo pro shape. Não é que eu sou burro, não é que você é burro, não é que você não tá com o melhor nutricionista, melhor médico. É que você meramente não faz. Um bombom, velho, que você come fora da dieta, já vai atrapalhar totalmente seu trabalho. Não tem segredo, não tem fórmula mágica, não tem GH do bom, não tem trembolona da boa. Tem foco, velho. Essa é a verdade. Eu não sou mais burro ou menos burro que qualquer pessoa, velho. Você também não é. Meramente erra. Meramente come um hambúrguer ali e vai indo, fala, ah, shape não vem. 5 anos errando, velho. Tenta ficar pelo menos aí 4 meses, 120 dias comendo certo, fazendo uma refeição livre a cada 15, uma semana. Shape vem de uma forma que você fala, mano, o que eu tô tomando? Tá tomando nada, velho. Só tá tendo foco, dieta, treino, cardio, velho. Obviamente, você tomar trembo ali, um GH, vai potencializar. Mas não adianta você tomar trembo, GH, propionato e não fizer dieta, errar sempre. Você entendeu? A essência do shape, a essência da mudança tá aqui, ó. Isso aqui vai te transformar, velho. Isso aqui vai fazer você ter um shape em 120 dias, em 1 ano, do tempo que for. Mas isso aqui que vai, é a essência, é a base, é a fórmula mágica da loucura, da brisa dos bruxos. Fazendo a revisão do Corolla aí, Franz, trouxe aqui na kit pneus. Adivinha quanto ficou a suspensão do bichão, velho? R$2.500, velho. Suspensão, trocou isso, trocou aquilo. Nem sei o que foi trocado. Falei, mano, deixa zerado, tava sentindo que tava batendo. Pensei que era um bagulho simples, quando eu ver, arregaçando. Tá zoado aí, pai. O bagulho já não tava funcionando. Já era. E esse aqui era daqui mesmo, não era? Era daqui da loja. Kit pneus aí, ó. Já era. Caralho, trocou tudo. Troquei tudo aí, seu lasanha. Caralho, só preju esse corolão, hein? Mas tá zero, vamos zerar ele. O valor que deu aí foi uns 2.450. Amortecedor Corolla, amortecedor Corolla, coxinha, blá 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 blá. Tá, porra, vamos deixar ele zerado, hein? Será que eu passo ele pra frente? Será que eu troco? Será que eu fico com ele até? Tem história, Corolla. Barca tem história, hein? Pega a visão, galera. Ó, quem voltou aí, ó. A barca. Acabei nem postando, né? Correria, tava chovendo também, fui viajar pra Balneário. Mas ó quem voltou aí, ó. A barca. Precisa de alguns detalhes, né? Como roda ali que tá. Tá ruim, que tava batida, mas ó, a barca aí voltou, hein? Arrumei o... Caralho, arrumei o... Ah! Suspensão. Falta pôr uns detalhezinhos aí. Queria agradecer aí a Estética Passarinho. Automotiva Passarinho aí, que deu um moral pra nós aí, ó. Reformou a barca, deixou zerada. E agora eu tô na dúvida aí. Se nós vai ficar até o fim com ela, se eu troco. Tá zero, pai. Vou reformar mais algumas coisinhas pra deixar zero. Fiz todas as revisões, desde o quilômetro zero até o quilômetro atual. Vou marcar a revisão agora atual. E vamos deixar ela zero aí. Seja pra nós usufruir ou pra passar pra frente.
Vamos ver o que nós faz. Segundo treino do dia aí, ó. Tamo gravando aí pra IBTV. Rapaziada aí, ó. Já tá no foco, né? Tá no costas. E olha que eu treinei costas de manhã, hein, pai. Fiquei focado. Chuva em São Paulo. Tô descendo aqui a Baixada sentido Mogi. Mogi das Cruzes aí, vou na casa do meu brother Wagner Desenhos, que vai fazer uma tatuagem nossa aí, reformar uma também. E olha a chuva, tamo aí na barca. Barca que eu vou fazer a revisão dela. Barca aqui, revisão que eu sempre faço, né, na concessionária. Mas 8 horas da noite, partiu. Onde nós tá aí, chegamos, hein. Essa Photoshop aqui. Mandando essa arte aí. Mas no que? No Photoshop? Não, mão na mão. Na mesmo. Mão? Na mão. Tá maluco, pai? Referência aí. Na mão? Na mão. Porra, filhão. Olha os milagrosos aqui, ó. É caro esses lápis aí? Pra caralho. Quanto custa esse? Eles são marca alemã. Um desses na livraria você compra por 12 e pouco. Caralho. Só um. Olha isso, tem que ter o dom, hein? Não é qualquer um não, pai, que faz um negócio desse. E aí começou a tatuar do nada. Do nada, mano. E foi a cobaia, né? Não, foi... Já tava bem treinado já, mas... tipo, eu vou começar a mandar uns trampos desses na pele, igual assim. Pesado, mano. Isso aqui não é qualquer... Olha o olho, pô. Isso aí, esse lápis aí faz? Só o lápis aí. Caralho. Só num lápis? Só no lápis. Eu costumo usar essa lupa aqui, ó. Que aproxima o zoom bastante lá. Onde eu quero ver. Cara, tem que ter o dom, hein, galera. Por isso que nós cola só com os top pra fazer tatuagem. Vou dar uma reformada nenhuma, vou escrever em outra. Acompanha aí. Processo. O que será que a gente vai tatuar aí, Franz? Mais Amélia. Butterfly. Ó. Mano, esses desenhos todos você fez na mão. Foi na mão. Quanto tempo demorou um desenho desse? Uma hora, 40 minutos. Mas aí tem rascunho aqui por trás, não? Ou só eu, faço logo no lápis, depois eu faço com a caneta. Aí você não põe, tipo assim, ó. Cobrindo não, no livre. Porra, viado. E você começou a desenhar quantos anos? 7. Qual a brisa, viado? Olha o Vegeta, mano. Olha o The Rock. Você é louco, olha os Blue. E ali o Goku 3D, pai? É. Tem isso também. Porra, viado. Ele tá tipo em pé na folha. O teu dono. E agora o que você pegou da RG da velha aí, ó? Marinha Amélia Ribeiro. E aí, dona Amélia, vou tatuar você em tudo minha pele. Pega a visão, galera. A assinatura da velha aqui, ó. Era pra ser feito isso aqui em ela vivo faz tempo que eu tô querendo fazer. E hoje... tá feito aí, mano. Pega outra homenagem que eu fiz pra ela. Pesada, ó. Pega, pessoal. Mais pra lá. Pesado, pai. Borboletinha aí, ó. E é isso aí, mano. Colei aqui no Vagnão. Tá com o canal agora, pai? O que você faz lá no canal? Tô com o canal do estúdio, Let's Syncs Studio. Depois você me manda o link lá pra eu postar, deixa eu... Vou mandar aí pra quem é inscrito, na semana da inauguração a gente vai estar sorteando tatuagem lá pra galera. Você vai fazer o quê? Ela vai inaugurar um estúdio? A gente vai inaugurar em Santos. Santos, vai inaugurar, né? Em Baixada. Santos. Isso, Baixada Santista. Vou deixar um link aí, Instagram, tudo aí. Demorou. Nos comentários aí na descrição. Logo menos tá aí riscando de novo, pai. Tamo junto. Demorou, tamo. Valeu. 3 horas da manhã, nós produzindo aí pro canal da IBTV. Tá, os caras gravando aí, meu primo. Medizão aí, gravando conteúdo da IBTV. O cara não conhecia o canal da IBTV, mas conhecia qual conheci, canal. Conhecia, achei que não explicava. Porra, tamo junto aí no feirão, 3 horas da manhã, vou gravando conteúdo diferenciado pra vocês. Mano, 25. Tamo no Uber aí, galera, aí no sentido Aracaju. Já tô chegando, mó cara de sono, mó cara de cansado. Ontem a gente gravou lá no centro, fui dormir 4 horas. Tentar dormir no voo um pouquinho, tentar editar esse vídeo pra vocês também. Se tiver internet boa lá, já upo pra vocês, mano. Aracaju, tô chegando, hein. Aê, vai seguir nós aí, galera. Pra tirar foto com a moça falou que o filho dela é fisiculturista, então
tá em casa, né? Manda um abraço pro Finel lá, como é o nome dele? Alan Fiote. Alan Fiote, tamo junto. Ele é categoria, não, competição WBFF. Tamo comendo, pedi pra esquentar minha marmita aqui. A senhora foi bem humilde com a gente. Partiu comer, tamo junto. Tamo viajando aí, né? Tamo viajando. Acabei de comer uma marmita, top. Tô abrindo meu produto da Finisher aqui pra aumentar a absorção da comida que eu fiz, né, velho? BCAzinho top aqui, ó. Da 3VS. Subfinisher, suplemento desenvolvido com aminoácidos de cadeia ramificada. O produto é pesado, pau. Bora comer. Bruxaria. É, galera do Aracaju, já fiz duas refeições, agora a gente tá procurando academia pra treinar. Nós é, mano, nós vai ter que ser visto. Nós vamos treinar em duas academias. Tem... Tá suave, pai, de treinar em duas? Vamos, né? Você pode ficar bebendo lá fora, né? Não, vou treinar também, pô. Vai mesmo? Pô, tô de perna. Os caras, velho, então tá com nós. Nós tá animado pra treinar, ainda mais depois da bruxaria. Primeira academia, vamos treinar em frente ao mar. É só ir reto aqui? Vamos voltar. Você vai em qual aí? Lá da praia. Lá da praia. Depois nós, meia hora em outra, vai que tem uma mina. Porra, quem não é visto não é lembrado. Vem com nós. Vamos treinar, primeiro treino aí. Vamos treinar em duas academias hoje, né, Fez? Primeira academia, academia Movimento, mano, em frente da praia, velho. Pega a visão do bagulho, é praia lá embaixo, rolando o sol. Céu, louco. Pesado, velho. Vamos fazer um treinozinho de bíceps e tríceps. Fazer bíceps ou tríceps. Acho que vou fazer bíceps aqui, tríceps na auto. Ou tríceps aqui. Acho que vou fazer um tríceps ou bíceps na auto. Treino finalizado. Primeiro treino finalizado. Segundo treino finalizado. Porra, as academias tudo vazia aqui, pai. Tem nem as minas, velho. Tá faltando a moeda da academia, os caras não botam fé. Mas, vamos pro evento? O nosso vendedor lá. Só não. Bora, pai! Eu vim rápido, né, pra Aracaju. Eu tô indo rápido também. Hoje é sabadão, quase uma hora da manhã. Eu tenho que sair mais ou menos 2 horas da manhã do meu hotel, né? Mas não tem nada pra fazer aqui em Aracaju, hein, velho. Nada, mano. Nada, velho. Tentei fazer alguns jets aqui até meia-noite, mas não achei nada. Instagram também não tocou nada. O bagulho tá vazio ali, ó. Beer house. Os caras tá me olhando ocupado e a segurança. Pessoal, todo mundo leva um pau. Segurança que tá gravando. Mas já tamo indo pra Londrina. Acho que lá vai ser diferente. Depois de Londrina, Floripa. Depois de Floripa, Balneário Camboriú. Depois de Balneário. Ah, tamo vivendo. Tô com ideologia muito foda pra vocês aí. Eu quero fazer um vídeo muito foda de motivação. Porque minha vida mudou e eu quero mudar de vocês também, velho. Evoluir pra caralho. Eu era um bosta, um merda. Eu era uma pessoa que... igual você que tá vendo esse vídeo aí, tá ligado? Então esse vídeo vai ser específico pra você, mano. Se você já é um cara bem de vida, se você já é um cara que tem isso, tem aquilo. Mano, eu não tinha nada, velho. Eu continuo insistindo nessa história de motivação, porque é a história que vence, velho. Não, não existe outra história, velho. É você insistir, é você sonhar e acreditar, velho. Eu sonhei, acreditei, minha vida mudou, mano. Quem diria, Toguro, em Aracaju. Uma pá de gente, porra, vindo curtir ele, tá ligado? Chegar em São Paulo, tô com minha BMW paga. E tem o outro lado também, que isso não vale nada. É uma felicidade artificial. Tem esses dois lados aí, você tem que saber administrar
no restante da sua vida, né? Isso aí foi a Dona Amélia que ensinou pra gente. Estamos aqui na pracinha. Sei nem se é perigoso aqui pra nós. Pracinha top aqui. Curti um pouco o ar, o movimento. Essa mina acabou de perder o voo, pai. Pesado, velho. Imagina, perdeu o voo. Perdeu o voo. Fellas, voltando pra São Paulo. Correria total. Fui e vim no mesmo dia. Fiz todas as marmitas. Correria total. Vixe Maria. Perdeu o voo, pai. Treino. Academia. Hoje é sabadão. Estamos treinando. Academia. 4 horas da tarde. Academia aberta, sabadão. Bora puxar aquele ferro, né? Aguinha, hidratação, tem coisa melhor. Acabei de treinar, acabei na Academia Cooper, né? Hoje é sabadão, 4h30 da tarde. Finalizei aí, ó. Mano, tipo assim, eu tô errando pra caralho, viagem atrás de viagem. Daqui a pouco eu vou pra Londrina. Você, coach aí do Renato Garcia por alguns dias, vou estar presente na vida dele. Ele que tá mudando de vida. Ele que tá querendo introduzir a musculação na vida dele. Eu fico muito feliz por isso. Mas não é questão de ser burro ou não. Às vezes a galera me julga, pô, o Toguro não manja, não consegue manter um shape. Nele vai conseguir manter no outro. Não é questão de manjar, é foco. Não tem muito segredo você botar um shape. Coloquei o shape 50 dias. Não é mais inteligente do que outro. Uma coisa que eu priorizo na minha vida é minha vida. Tem um endócrino, tem um convênio. Então, não é burrice você não ter um shape. É falta de foco, disciplina, dieta, cardio, GH, tribolona. É isso. Resumiu, mandando a lata pra vocês. Então esse é meu shape atual, shape que eu vou, esse shape eu vou tentar manter o ano todo. Se eu conseguir melhorar, beleza, galera. Mas pior que isso, eu garanto pra vocês que eu não vou deixar esse shape atual. Todo mundo deve olhar torto e falar, caralho, esse moleque aí, frente ao carro rosa, tirando a camisa. Pretendo melhorar, eu não tô fazendo cardio, né? Mas... esse é um shape aceitável, né, velho? Colar um rolê só... Mano, eu fui fazer aquela massagem lá, ó. O bagulho me pipocou todo, velho. Os caras tudo olham torto. Os caras, cara, que se foda. Só eu sei, ó, o que eu tô fazendo. Então é isso, galera. Pra casa agora, comer. Partiu tentar fazer um cardiozinho à tarde, né? E aí, grande, que cagada foi essa daí que você fez, né? Eu fui tatuar, né? Eu mesmo raspei aqui do lado. Na realidade, eu já cortei meu cabelo, né? Quando eu não tinha condição. Nunca fui pobre, porra louca, assim, né? De não ter dinheiro pra cortar o cabelo. Mas eu evitava, né, mano? Meu cabelo só raspava do lado. E quando eu tinha que fazer progressiva, chega uma época que eu até comprava progressiva e minha mãe que fazia, velho. Tem vídeos meus aí, ela raspando meu cabelo, foda. Então eu tenho as manhas, né, pai? Tem a maquininha, pô, raspei, fiz a tatuagem. Mas vemos consertar aí. Dá pra fazer, dá pra arrumar alguma coisa aí? Dá. Vamos dar um talento aí da hora. Tamo aí, Barbearia Matarazzo, sempre somando com a gente. Você quer dar quebrada, você quer de longe, cola com a gente aí, cola com o Enio. Ele tá tomando as paradinhas aí pra ficar fortão, né, pai? Demos um talento, fizemos sobrancelha também, ó. Cola mais na Barbearia Matarazzo, já tá em outro ali já, ó. Finalizando. Correria, hein, velho. Mano, 7h20, os caras tá como? Galera, sabadão de madrugada. Domingo, na realidade, daqui a pouco tô indo, tô arrumando minhas malas ali, ó. Eu dei uma saída, cheguei agora há pouco. Tô finalizando o vídeo. Já tamo aí, Londrina. Vai ter vídeo pesado com o Renato Garcia. Tô muito emocionado em conhecer ele, né, mano? Sempre vejo ele na internet, moleque é pica pra caralho. Tô indo pra Londrina, depois Balneário Camboriú. Gravação também. Antes de finalizar o vídeo, Fez, eu queria mostrar pra vocês o site da 3VS Nutrition aí, que tá com promoção, mano. Você comprando o finisher, você ganha a camisa. Você utilizando o cupom frango de academia, você tem 20% de desconto, fellas. 20, mano. E frete grátis nas compras acima de 200 conto para todo o Brasil, velho. Então, fideliza lá. Comprou um finisher, ganhou a camisa da IBTV, mano. www.3vsnutrition.com. Frango de academia, 20% de desconto. Fidelizando, próximos vídeos vai estar pesado, mano. Fideliza, é nóis.